Guardar e Viver, diretamente da quadra da Mancha Verde. Estamos aqui com o time tricampeão da Mancha Verde. Está aqui o time tricampeão. Olha ali que maravilhosa. Só o amor pode curar. Lele, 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 lele. Chefia, chega aqui. Tricampeão, mais um título. Darlanzinho, vem aqui também. Como que é essa emoção que se renova na avenida de ter mais um samba na Mancha Verde? A preocupação na hora do resultado é a mesma. A vontade de ganhar é a mesma. A emoção é a mesma. E a vontade de ver o samba na avenida e ganhar o carnaval de novo é a mesma. Então é como se fosse o primeiro samba. Com relação ao tricampeonato, o que a gente vai falar? Eu não tenho palavras, entendeu? Essa rapaziada é uma família, entendeu? Só agradecer ao pessoal da Mancha, agradecer a vocês que cobrem o carnaval. Ele não tem muito o que falar. Darlan, fala aí. Darlan, O que tem? Darlan, eu sei que cada ano é uma emoção que se renova. Como que é montar uma parceria vencedora aqui com vocês? Qual a importância de cada um nesse samba campeão? Olha, o pessoal quando vê assim, pô, os caras ganharam, a parceria dos caras é... Mas não sabem o bastidor, o trabalho, o desgaste que é, entendeu? Às vezes a gente briga, um vai embora... Um pega táxi e vai embora pra casa. Teve um cara que fez isso, sabe? Pegou, eu vou embora, hoje eu não vou ficar. Mas é maravilhoso, os meninos, o Rodrigo, Gui, Chefia. Porra, a nossa parceria assim é realmente um lance de irmãos mesmo. É uma família que a gente construiu. E realmente só o amor pode curar o mundo. Com certeza é o que a gente tem pra falar. Delícia. É isso aí. É isso aí, estamos aqui na quadra da Mancha Verde com o samba tricampeão. É isso aí, esse é o time tricampeão da escola, hino escolhido, e é isso aí, agora é com eles, vamos que vamos! Do carnaval, cantem oração, a Mancha é a voz dos filhos teus, olhai por nós, meu Deus, só o amor pode curar o mundo, volta do carnaval, cantem oração, a Mancha é a voz dos filhos teus, olhai por nós, meu Deus. Recordar é viver. Diretamente do Carnaval de São Paulo, porque a melhor escola de samba é a sua!